Olá, hoje vamos falar de um assunto interessante aqui, tá? O petróleo é nosso. Então nós temos uma empresa única que faz a exploração. Mas nem tudo é tristeza, né? O petróleo é nosso, não é? Porém, pagamos a gasolina mais cara do planeta. Por N fatores, falta de concorrência, falta de investimento, falta de recurso, né? Etc, etc, etc. Outro problema do petróleo ser nosso. Nós somos o único explorador do nosso petróleo. Quando tem acidentes ambientais, né? Que está sujeito, né? Devido a ser um único explorador e risco, né? Acidente sempre acontece. Por mais que tenha prevenção, né? Aí quando tem um acidente ambientais lá, contaminação, tudo. Aí o petróleo é nosso. Aí os órgãos competentes, né, de Brasília, né, tomam ação e vai e multa quem causou a poluição, que é do próprio governo, que devolve o dinheiro para o próprio governo. Quer dizer, o dinheiro não circula, porque o petróleo é nosso. Outro caso interessante aqui, né? Entra crise, sai crise. Brasília precisa repassar o preço do petróleo, né, gente? Aí vai lá no fornecedor, aumenta o imposto, que é o próprio governo. O governo devolve o mesmo imposto. Quer dizer, não tem ação nenhuma. Tanto ser de graça como ser caro, superfaturado, não tem nenhuma. E para o governo fazer dinheiro com o petróleo é nosso, começa a vender mais barato lá fora, em outros países, para trazer dólar. Porque aqui dentro é indiferente se aumentar, se diminuir. O dinheiro fica sempre do Brasil para o Brasil. Tem um acidente ambiental, a multa é do Brasil para o Brasil. Aumento em cargos de impostos, é Brasil para o Brasil. Quer dizer, é indiferente. O petróleo é nosso. Então nós pagamos aqui o petróleo mais caro do mundo, né, a gasolina mais cara do mundo, e não resolve. Qual seria a solução aqui, ó? Ter N empresas explorando o nosso petróleo. E essas empresas vão devolver o quê? Impostos para o governo, né? Vai melhorar a arrecadação, vai diminuir o tamanho do Estado para a geração de empregos, né? Porque vai ter mais empregos do que a capacidade do governo tem de gerar os empregos, né? E o petróleo continua sendo nosso. A única vantagem é que a gente vai ter arrecadação, vai ter mais investimento e com a concorrência o petróleo vai ficar mais barato. Aí o petróleo que é nosso, nós vamos começar a perceber no bolso também, pela concorrência. Porque hoje simplesmente falar que o petróleo é nosso não resolve nada. Não gera empregos, não melhora o desenvolvimento, não melhora a arrecadação de impostos, não melhora a exploração, porque a falta assim, necessita de muito investimento. E em casos de problemas ambientais, vai poder ser multado as empresas, não o próprio governo, né? Que é um ciclo vicioso. Se eu multo eu mesmo pago quando puder para eu mesmo, concorda? E assim vai indo, gente. Então precisamos apoiar as decisões aqui do órgão maior Brasília sobre esse negócio aqui, ó, da terceirização do nosso petróleo. Porque falar que é nosso e a gente não sentir no bolso, não tirar nenhum proveito do nosso petróleo, não resolve de nada. Esse petróleo que é nosso, eu tiver lá no buraquinho dele lá, se ninguém pegar ele lá, não tem uso também, porque tá lá no buraco lá, enterrado. E é isso aí, gente. Um abraço a todos aí, espero ter esclarecido aí sobre a terceirização e a privatização da exploração do nosso petróleo, que é nosso. Se é nosso, então a gente pode vender também, fazer dinheiro. Isso diminui até a carga tributária no país como um todo. Que a partir do momento que vai ter mais gente contribuindo, a tendência, né, é os impostos caírem. Um abraço, gente. Até a próxima. Eu espero que tenha gostado aí da explicação aí. Bem simples, mas é por aí. Até a próxima aí. E não esqueça, hein? O petróleo é nosso. Tchau.